Amém. Vocês acham que vocês são Jesus? Não sou a Ariana Grande, Godzilla Woman, não, tá? Mas essa menina aqui, o nome dela é Du Curvelo? Du Curvelo? Ela fala cur igual a Agatha Nunes, né? Du Curvei. Pra quem não sabe, eu sempre fui católica a minha vida inteira. E quando eu era criança, eu era um pouco desregulada da cabeça. Eu não sabia entender o que era certo e o que era. Ai, queria que tivesse passado essa minha fase desregulada. Só que aí a minha fase desregulada virou meu emprego, né? Eu me monto de drag. Era pra ter sido só uma época. Hoje em dia eu tenho um armário com 1, 2, 3, 4. Deixa eu contar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pares de sapato só à mostra. Fora os que tá dentro. Ainda tô desregulado. Queria regular, tá? E eu fazia a primeira comunhão. Hortência, o nome da professora era ótima. Dava pra gente uma. Que é uma primeira comunhão? Alguém sabe me explicar? Eu sempre vejo as pessoas falando de primeira comunhão, primeira comunhão, primeira comunhão. E eu nunca fui católico, nunca pisei numa igreja católica. Eu acho que eu. Queimo se eu pisar dentro de uma igreja católica. Alguém sabe me explicar? Por gentileza, se vocês puderem, eu agradeço. É tipo um curso sobre a Bíblia. Então, primeira comunhão da igreja adventista. Porque eu fiz um curso sobre a igreja e sobre a Bíblia e sobre uma profetisa lá da igreja adventista quando era criança. Só não sabia que tinha esse nome, foi só com um nome diferente. Uma brinaguinha, um brioche com fandangos, botava dentro fandangos dentro da brioche pra pessoa comer no seco, maravilhoso. E aí teve uma vez que a gente tava na aula de primeira comunhão, e ela chegou, ela tava falando sobre a religião, Deus, a importância de Jesus. Ela chegou e falou assim: não, porque Jesus. Ele está sempre com você. Jesus está sempre caminhando ao seu lado. Jesus está dentro de você. Jesus é você. Só que nesse dia eu estava tendo um dia ruim. Eles tinham perguntado: ah, Duda, por que você estava tendo um dia ruim se você era uma Ah, criança? mas você não fala Jesus é você pra uma criança, porque a criança não sabe ironia, né? A criança não entende. Ai, Jesus é você significa suas atitudes precisam refletir as atitudes que Jesus teria. A criança quer comer terra. A criança, se você jogar ração pra ela, ela vai comer. Ai, que delícia! De 10 anos. Não sei explicar, tá? Eu já era desreguladinha. Não tava conseguindo, assim, assimilar muitas coisas. Eu sei que eu só ouvia, ela tava falando isso pra mim, olhando no fundo dos meus olhos, tá? Eu sei que eu só escutei a parte que ela falou: Jesus é você. Aí eu pensei: se a professora Hortência chega pra mim e fala que Jesus sou eu, então eu sou Jesus Cristo. E aí, por um bom tempo da minha vida, eu fiquei achando. Do you believe God is a woman? Você vê que meu timbre é bem parecido com a Ariana. Nossa, eu canto muito mal. Ainda bem que eu só me monto. Jesus Cristo, sendo enviada para a Terra para curar a humanidade, acontece. Meu irmão, ele dormia comigo quando era pequeno, porque esse aí também não regula muito bem, não, tá? Não vou falar que ele é o mais normal da família, porque é que ninguém bate bem, tá? Todo dia é uma surpresinha do chefe. Se tiver batendo melhor, a gente dá o funcionário do mês. E aí o que acontece? Meu irmão dormia comigo, ele era meio cagão, ele tinha medo escuro. E a gente tava indo dormir no meu quarto, aí teve uma hora que eu apaguei a luz, eu falei: tá bom, Pedro Felipe, agora vamos dormir, tá? Cala a boca. E aí ele veio peitar, ele veio falar: cala a boca você, Maria Eduarda. Eu falei: Pedro Felipe, é sério? Nessa hora eu já ia falar: Maria, a boca sou eu, cala a boca quem tá aqui morreu. Cala a boca, mão na boca, quem mexer é bicha louca já morreu, quem manda na minha boca sou eu. Vaca amarela pisou na janela, quem conversar primeiro come a bosta dela. Na hora, gente, a minha língua é afiada desde cedo. Eu tenho aqui, ó, lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu morreu, o azar foi seu. Barra, berra, birra, barra, burra. Acabou! Odeio que me mandem calar a boca, gente, desde pequeno, assim. Até porque eu sou essa bicha comunicativa, apresentadora, normal, gente. Mas odeio, eu sinto uma coisa tão ruim quando me mandam calar a boca. Sei lá, parece que a pessoa se sente maior do que eu, a ponto de que eu preciso ficar em silêncio e a pessoa precisa falar. Porque o que eu preciso falar não é tão importante o quanto a coisa que essa pessoa tem para falar. Aí eu fico com raiva, não gosto. Cala a boca! Cala a boca. Ele cala a boca porque ele já sabia que eu era cismada, entendeu? Que eu fazia coisa na minha cabeça. Eu falei: gente, nessa que eu achei que eu era Jesus Cristo, eu achei que eu tinha que ter a palavra final. Só que o homem, o garoto não deixava eu falar cala a boca por último, ele ficava me peitando. Óbvio, se você é Jesus, tem que ter algum benefício, né? Ou é um vinho final de semana que você multiplica, ou é um pãozinho fresco todo dia que você tem na padaria de graça, alguém te dá um pão, aí você faz até dois pães, já multiplica os pão. Normal. Eu falei: gente, eu guardava esse segredo que eu achava que eu era Jesus Cristo por anos, nem pra minha mãe tinha falado. Eu falei: gente, como é que eu vou falar pra ele que eu sou Jesus Cristo? Porque é a única medida que eu. E aí eu falei: Pedro Felipe, eu tenho que te falar uma coisa. Você talvez não possa contar isso pra ninguém, pelo amor de Deus. Ele falou: o quê? Eu falei: eu sou Jesus Cristo.
É Jesus Cristo que precisa ter a palavra final. Você pode, por favor, deixar educadamente ficar quieto pra eu conseguir dormir? Ela desse jeito pro irmão dela. Brasil, desperta. Fala a verdade. Você já ganhou carro zero pra me agredir? Quanto mais eu caminhar na rodovia, mais o cidadão brasileiro será castigado. Hoje eu vou ter que solicitar de novo a pena de morte imediata do Dudu do Palmeiras. Tira esse mendigo da rodovia da minha frente! Globo, minha equipe, inútil! Tudo humanoide saimonista, ó. E o padre disse que tem 9 anos que ele é padre? Eu creio que ele é maçom. Nada muda o futuro de Simone e Simaria. E eu tô chateada porque o Luciano Huck e a Angélica estão prometendo pôr o pênis dele na minha vagina. Completamente esquizofrênica. Completamente fora do normal, mas tudo bem. Ele falou, e enlouqueceu de vez, gente. É pneu neles. Ele não, aí ele continuou me deixando, que ele achou que eu tava maluca. Eu falei, tá bom, agora eu vou ter que... Mas quem não achava, né? Acho que até o pessoal que quando realmente Jesus voltou realmente real, deve ter falado assim, caraca. É, você é mesmo. Com certeza. Imagina uma menina de classe média que acabou de voltar da catequese e te falar que é Jesus. Eu também não ia acreditar, normal. Pra minha mãe. E aqui em casa, meu pai, ele dorme que nem um baiacu, tá? Se acordar esse homem, gente, o gigante acorda, só Deus sabe o que acontece. Aí eu cheguei sussurrando, fui engateando pro quarto da minha mãe, fui cutuquei ela, falei assim, ô mãe. Aí ela falou, o que houve, Maria Eduarda? Eu falei assim, pelo amor de Deus, Petri não tá deixando eu falar o último cala a boca e eu tô com um problema. Ela falou, que problema, Maria Eduarda? Eu falei, sai do quarto, por favor. Ela falou, o que houve? Eu falei, eu sou Jesus Cristo. Ela, meu Deus do céu, a pessoa, eu dei o quê pra... Meu Deus do céu, tava juntando dinheiro pra trocar de carro, vou ter que gastar com o médico, meu Deus, a menina vai ter que levar no psiquiatra. É sempre assim, né? No momento que você junta uma graninha a mais, ela conhece um problema na sua vida, você vai ter que gastar tudo que você juntou. Nossa, se eu fosse sua mãe, eu chorava. Chorava. Meu Deus do céu, eu queria comprar um Honda Civic HB20 branco. Não vou poder, vou ter que gastar com o médico. Que merda. 3 horas da manhã, meu Deus, 3 horas da manhã. Pra você quando era criança, merda. Aí ela foi pro meu irmão lá. Às vezes aqui em casa as pessoas vão na onda. Ela falou, Pedro Felipe, deixa sua irmã falar que ela tá falando aqui que é Jesus Cristo, meu filho. Aí ele falou, ela tá maluca. Aí nisso, nesse meio tempo, gigante, quem é gigante? Acorda, meu pai. Aí vem a fera da Bela Fera. O que tá acontecendo? Que vocês não deixam dormir? Que quando ele tinha trabalho no dia seguinte, ninguém tinha que ser, ó, ninguém podia falar nada. Aí minha mãe, Maridona tá aqui falando que é Jesus Cristo, que não deixou o Pedro Felipe falar aquela boca. Aí o Pedro Felipe falando, a Maridona tá maluca, gente, tem que internar logo. Eu falei, ô, gente, reúne todo mundo aqui. Eu sou Jesus Cristo, gente, vocês precisam acreditar. Muita insistência, a gente ficou 4 horas conversando, tá? Eles tentando me convencer que eu não era Jesus Cristo, que eu precisava simplesmente dormir, aquietar. Depois das 4 horas eu pensei, realmente eu não sou Jesus Cristo. Meu Deus do céu, aí eu pedi desculpa a Deus, pedi desculpa a Jesus por ter achado que eu era, né? E aí eu fui dormir. 23 de agosto de 2024, hoje é sexta-feira. Eu, a menina, já estou na cidade de Cantagalo, no Paraná. Muito obrigado a todos os que têm feito doações em dinheiro através do Pix para mim, a menina. Será que não é medicação, não? Porque a Tula Luana, ela pensou que ela era esquizofrênica. Porque deram um diagnóstico errado pra ela. Às vezes pra você que foi o diagnóstico. Às vezes foi trocado. Era pra ter chegado em você, foi pra Tula Luana. Aí cruzou o diagnóstico, assim, e acabou ela ficando com o diagnóstico errado. Vamos parar pra pensar nessa possibilidade, que não é muito comum, né? Na época que eu achava que eu era Jesus Cristo, eu pensava que eu tinha 33 anos de idade, tá? Idade de Jesus. E eu achava que a minha mãe... Quer dizer, achava não. Tá conservada? Produtos Ivone? Sim, ela sempre teve mania de mentir idade pra gente, tá? Pra criança. Eu sempre falava que ela tinha 10 anos mais nova que ela era. E aí o que acontece? Minha mãe falava pra mim que ela tinha 30 anos. Anos, tá? E eu pensava logo, então faz sentido, porque se eu sou Jesus Cristo, a minha mãe não era Maria na minha cabeça, não era mãe de Jesus, porque eu achei que eu era Jesus Cristo, fui enviado pra essa dimensão da Terra em forma de Maria Eduarda. Então eu pensei assim, se a minha mãe diz que... Imagina, né? É que o Jesus é um nome bem forte, Jesus é um nome de imponência, assim, o fandom que estraga um pouco. Mas, ai, se Jesus chamasse Maria Eduarda... Diz que tem 30, então tá certo eu ter 33, porque eu tenho que ser mais velha, porque eu tenho que ser a voz da sabedoria, a voz da experiência, então tá tudo certo. É que Maria Eduarda não é um nome que impõe, sabe? Não é um nome presença, assim, um nome de salvador. Por exemplo, Alá. Alá é um nome mais... Caraca, Alá. Babado. Buda. Nossa, Buda tem uma fonética assim que... Bufo, sabe? Na sua cara. Aí Maria Eduarda. Não.
Maria do Ar. Uma vez que eu e meu irmão, a gente tava indo pro dentista, tá? E aí a gente tava com a identidade da minha mãe. Aí eu perguntava, porque não sei, gente, eu era Jesus Cristo, não faz pergunta difícil, tá? E aí teve uma hora que, na época, eu não sabia fazer conta, tá? Criança, a pessoa não sabe fazer conta. Aí, enfim, a gente tá com a identidade, eu tô olhando a foto da mulher, né, admirando assim, eu falei assim, ô Pedro Felipe. Aí ele, o que que foi? Ô Zé Felipe, negão. Maria Eduarda, eu falei, vem cá, esse ano aqui que a minha mãe nasceu, isso aqui tá esquisito. A mulher fala que tem 30, sem saber fazer conta. Aí ele me deixa aqui, deixa eu ver. Aí ele pegou a identidade de mim e falou assim, ô Maria Eduarda. Falei, o que foi, Petelipe? Aí ele, o Jesus Cristo? Eu falei, o que foi, Petelipe? Fala logo. Ele tá sentado? Eu falei, amor, tô sentada. Você quer o quê? Que eu deite? É que também o fato de Jesus nascer no Rio também, não sei se é legal. Eu acho Belém mais forte. Imagina se Jesus chegasse pra vocês e falasse assim, gente, ó, vamos se converter, ó. Galera, vamos estudar a Bíblia, ó. Não pode, tem que amar uns aos outros. Caraca, vocês não estão estudando, ó. Provérbios. Ele tem uma coisa pra te falar que eu acho que você vai cair seu mundo. Eu falei, quem foi? Aí ele, nossa mãe, ela não tem 30 anos de idade, não. Ela tem 40. O meu mundo desabou. Primeiro que eu achava que 40, quando eu era criança, eu achava que 40 era equivalente a 84. Então, sabe criança que acha 40? Achava que 40, minha mãe já tava... Coitada, minha mãe já tava falecendo. Eu comecei... E segundo que eu falei assim, não vai bater. Como é que eu tenho... Eu que sou Jesus Cristo, tenho 33, como é que ela tem 40? Como é que ela é mais velha que eu? Como é que a pessoa é mais velha que eu e tá se fazendo de minha mãe? Eu que tenho que ser mais velha que ela, pelo menos. Aí, gente, eu comecei a chorar. Ô, Pedro Felipe! A minha mãe, que aí ele, calma, Maria Eduarda, só uma idade, só uma... Você não tá entendendo, Pedrinho, eu sou Jesus Cristo. Como é que essa mulher tem 30? Como é que ela tem 40? Como é que ela mentiu pra mim durante anos? Parecia que eu tinha vindo uma pontada, né? Parecia que Judas que tinha feito parte. Cheguei no dentista, tá? Eu comecei a chorar no meio do negócio. O homem tá botando uma porra de um tubo na minha boca. Aí ele falou, o que que aconteceu? Eu falei assim, a minha mãe. Ele falou, o que que houve com a sua mãe? Eu falei assim, ela não tem 30. Ele, ué... Mas é óbvio que ela não tem 30, né? Ela teve filho com 30. Eu falei assim, não, você que não tá entendendo, moço. Ela tem 40. Ele ama qual é o problema. Eu falei assim, você quer saber o problema de Jesus? Aí eu preferi abafar o caso. Eu falei assim, vou desmascarar essa mulher quando chegar em casa, tá? Aí eu cheguei em casa e falei assim, quantos anos você tem? Aí minha mãe, ué, filhinha, já não falei que tenho 30? Eu falei assim, eu vou perguntar de novo, pra gente não ter estresse. Eu tô perguntando, quantos anos você tem? Ela falou, eu tenho 30, amor. Eu falei assim, então por que na sua identidade, que nem menina, diz 40? Aí ela começou a se tremer, né? Começou a ter tremelique. Pensou, fiz merda. Que agora a máscara... Vou tirar a máscara de... Não, minha filhinha, o que acontece? O cara do cartório que faz a identidade... Porque criança, gente, na época eu acreditava em Papai Noel. Não vou acreditar na fábula dela, da Bela Fera. Ela não, porque o cartório escreveu o ano errado, filhinha. Mas eu tenho 30. Eu juro, mamãe tá jurando que tem 30. Aí eu falei assim, não tem, não. Eu comecei a bater boca com a mulher. 2 horas ela ficou tentando me convencer que o homem do cartório que tinha feito uma porra pra mentir o ano dela, tá? Falou até que o cara não gostava dela. E eu, criança, acreditei, né? O que acontece? Um ano depois, a mulher fez uma festa de 41 anos. Só isso. Ela é fascinante, eu queria morar na cabeça dela. Ela me dá falta de ar. Deixa eu até pegar um fôlegozinho assim, porque ela fala, é o Eminem de calcinha, né? Porque eu achava que eu era Jesus Cristo quando eu era criança. Meu pai também não deixava faltar aula, tá? Aí o que tem a ver com as calças? Vão entender, tá? A história. Meu pai, um dos 10 mandamentos aqui de casa é só podia faltar aula quando você estivesse à beira do precipício. E aí quando eu queria faltar aula por algum motivo que eu tava realmente passando mal, mas também não dava pra comprovar pelo termômetro, eu me escondia na área de serviço, minha mãe me ajudava. O que acontece? Teve uma vez que eu fui visitar uma tia minha e um primo meu que mora em Nova York, tá? Isso achando que era Jesus. E aí, quando eu voltei, no dia da volta, fui sozinha. Eu tava lá esperando o meu voo, tá? E aí o cara da companhia aérea falou que tinha dado overbook, tá? E alguém teria que se voluntariar pra não ir nesse dia e no dia seguinte e ganhar $1,000. Aí, eu não sei porquê, gente, mas nessa hora, como Jesus Cristo, eu pensei assim, esse avião vai cair.
É minha deixa. Porque eu achava que tudo que eu pensava como Jesus, eu tinha que ir atrás. Porque eu falei, Jesus não errou o sexto sentido de Jesus. Eu pensava que eu tinha que cuidar das pessoas. Então eu falei, não pode ser eu. Ela é a maior fanfiqueira ex-mãe. Você tinha que reagir quando ela fala dos tiques do pai e dela. Só loucura. Será que é fique? Porque o pessoal do chat tava aqui falando que era fique. Será que é uma fiquezona? Não sei, gente. Agora eu fiquei me perguntando, me questionando. Pode ser eu no avião, entendeu? Não que as outras pessoas não fossem importantes, mas eu cheguei e falei, eu voluntario. Aí ele... Aí tá, ele fez todos os procedimentos necessários. Aí eu liguei pra minha família, eu liguei aqui pra casa e falei, Petrilipe, deixa eu falar com meu pai. Ele, o meu pai tá no shopping com a minha mãe. Aí eu liguei pro shopping. Aí eu falei, mãe, deixa eu falar com meu pai. Você ligou pro shopping? Só um momento. Tinha um orelhão no shopping? Como que você ligou pro shopping? O shopping tem um telefone, você ligou pro telefone e o shopping, as pessoas que trabalham nele foram todas procurar a sua mãe pra te encontrar ela, né? Que tava no shopping. E aí, menina, isso não é mentira, não. Tá sendo verídica comigo? Você tá sendo sincera comigo? Honesta? Eu acho que não, viu? Mas vamos terminar de ver a FIC. Ela tá. Aí ela passou pro meu pai, eu falei, pai, tem uma boa notícia pra te dar. Eu tinha conseguido negociar com meu pai de faltar um dia de aula, só que agora ia faltar dois. Aí eu falei com meu pai, falei assim, pai, tem uma boa notícia, eu consegui, deu isso amanhã, tá? Voltar pro Rio, vou acabar faltando dois dias de aula, mas não tem erro não, tá? Porque eu vou ganhar $1,000. Só que nessa hora, gente, o gigante acordou, tá? Parecia que eu tinha falado mal da mãe dele, do pai, de toda a família. Ele começou... Imagina Jesus lá no aeroporto do Galeão esperando a bagagem após seu voo na Azul. Falar, não, moça, essa bagagem ela é de mão sim, é que ela tá um pouco cheia, ela tá um pouco inchada e ela não tá passando na métrica de vocês por causa disso. Ai, que ódio, que ódio! Ele começou, você é maluca! Mas agora você é maluca! Não é $1,000, é $1,000 em voucher! Aí nisso minha mãe começou a ficar desesperada, gritando, falando, Maria Eduarda, vai rolar um assassinato! Maria Eduarda, seu pai tá se tremendo todo, Maria Eduarda, pega o voo e volta, falei, como é que eu vou voltar, gente, se eu já falei com um homem, eu... Aí, nisso, meu pai, a minha mãe falando que ia rolar um assassinato. Eu tensa de lá, eu tensa da cá. Eu pensei, gente, se eu não morrer nesse avião, eu vou morrer quando chegar no Rio. Ou seja, se ficar, os pega, se corre, os come. Eu falei, eu tenho que resolver isso. Aí, nisso, eu cheguei desesperado pro cara da companhia aérea e falei, please, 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 a murder will happen. Please, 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 don't prove I'm right. Don't break me a tears when I just my makeup so nice. Murder will happen. Aí ele, oh, what's murder? Aí eu falei, a murder will happen. I need to go on this flight. Please, do something. Aí ele, eu falei, vai rolar um assassinato, quer que fala português, gente? Aí ele, como assim? As suas malas já foram retiradas do avião. Eu falei assim, aí eu comecei a falar, I'm Jesus, please, I'm Jesus. Só que eu não tava acreditando, eu tava desnorteado, o homem tava desnorteado. Aí ele me explicou que a única forma de eu conseguir ir naquela porta, aquela caralho daquele voo, é se eu conseguisse uma pessoa pra voluntária no meu lugar. Porque minhas malas já tinham sido retiradas. Eu falei, putz grila. Aí eu cheguei, vi uma mulher, eu falei assim, essa mulher tem cara de ser boa. Eu não sei porque, mas me deu uma coisa com aquela mulher, que eu falei assim, o voo que você vai agora vai cair. Aí ela, hã? Eu falei, o voo que você vai agora, se você for, vai cair. Eu tô te avisando. Colégio Caesp criminoso. Ai, caralho, prostituta eliminada. Sósia do Renan Bolsonaro Júnior ali, Brasil. Te avisando. Você vai querer ir? Aí ela... Como assim, moça? Eu nem te conheço. Eu falei assim, olha, eu tô te avisando, não é coisa da minha cabeça. É porque eu não podia falar que eu era Jesus para as pessoas, então eu tinha que falar de uma forma, assim, meio sugar-coated. Aí eu falei assim, olha, o voo vai cair, tá? Ela misturou inglês com português no meio da frase ou tô enganado? Ela meteu um sugar-coated no meio de uma frase totalmente dita em português. Tenho muito preconceito com você. Perdi totalmente o respeito que eu tinha por você. Eu tava começando a ter um afeto. Nossa, ela mente, né? Mas ela mente legal, assim, umas mentiras que entretém, tem uma dicção boa. E aí ela meteu um sugar-coded. Sugar-coded é muito triste, tá? Deixa pra uma próxima vida. Falando que é a verdade. Ela, então por que você não falou pras outras pessoas? Eu falei, desiste, aproveita que deu overbook, desiste que vai cair. Ah, por que você não falou? Eu falei, porque eu tô sentindo que você é a única pessoa que vai me escutar. A mulher não tava querendo me escutar. Ela não queria. Aí eu cheguei e falei assim, moça, deixa eu te falar uma coisa. Eu tive que contar a verdade pra aquela mulher, porque a mulher tava querendo desconfiar de mim. Eu falei assim, pelo amor de Deus, o meu pai, ele está falando, a minha mãe falou que vai rolar um assassinato se eu não for nesse avião, e eu acho que eu sou Jesus Cristo. Então, se você poderia, por favor, acreditar em Jesus,
a sua vida e a minha vida iria ser facilitada. Eu falei, vou ter que entregar o jogo pra essa mulher, gente. É a única forma de botar essa mulher no avião, tá? A mulher achou que eu era maluca? Achou. Riu um pouco de mim? Riu um pouco de mim. Mas acabei, graças a Deus, cedendo. E essa história não é mentira. Você pode ligar pra minha mãe pra perguntar. Se você analisa bem o cabelo, ela é meio parecida com a menina mesmo, né? Ó, os traços, as feições... Só tem a diferença de idade. Mas elas são próximas. Um rosto meio próximo, um cabelo meio próximo também. E dá medo olhar pra menina do Ministério Tron. Ela me olha no fundo da alma, igual ela. Bem assim. Desse jeito aqui, ó. Do Jesus. O avião, ele vai cair. Vai todo mundo morrer desse avião. É... Você não vai embora do avião, não? Algumas provas de quando eu era criança que me faziam achar que eu era Jesus Cristo, tá? E que meu irmão era Judas. Essa foto, por exemplo... Tá eu, a minha família, eu como Jesus Cristo, quieto no meu canto, tentando transformar meu dedo em pedra, e Judas, que é meu irmão, querendo me estrangular, tá? Se... Tudo isso no aniversário da Cinderela. Isso não é um ato de traição? O próprio irmão de Jesus querer trair? Se Judas não tava querendo me estrangular, eu não sei mais o que é traição, tá? Isso aqui, ó, eu fui apunhalada pelas costas. Aqui, ó, ele querendo estrangular com a cara dele de malvadeza. Ó, Jesus Cristo... Tem uns amigos meus que fumam maconha e fica desse jeito. ...dele sem fazer mal a ninguém e Judas querendo estrangular. Segunda prova. Eu, no meu aniversário de Jesus, primeiro ano de Jesus, tá? Com a minha mãe, eu no colo, olhando pra todo mundo ao redor, querendo abençoar todos e Judas tramando, tá? Aqui, Jesus Cristo, quieto na dele... Tentando fazer o bem, tentando proteger a humanidade e Judas pensando em formas como vai destruir Jesus Cristo. Será que isso não é droga, não? Algum remédio que tomou, que não bateu bem? Isso aqui, olha a cara do meu irmão, de malvadeza, de filhinho do Chuck, como se quisesse fazer algum mal pra Jesus. Essa daqui, parece uma foto linda, uma foto de família. A família toda reunida, feliz. Só que o que eu vejo Jesus Cristo, tá? Simplesmente ingênuo, acreditando na bondade de Judas e Judas abraçando ele, mas tramando um estrangulamento, tá? E a mãe de Jesus não vendo. Olha aqui a cara dele, de... Desculpa, essa cara aqui, de quem... Ó, e Jesus, tadinho, ingênuo, sem saber do que vai acontecer depois. Vocês lembram que eu já contei pra vocês aquela história que eu tive um período da minha vida quando eu era criança, que eu fiquei achando que eu era Jesus Cristo, porque a mulher da primeira comunhão, Hortência, falou que Jesus era eu e eu falei, então Jesus sou eu. Mesma época que eu achava que eu era Jesus Cristo, eu tinha um problema com elevadores. Ah, Duda, qual é o problema? Você tinha medo, fobia? Não, o problema não era esse, tá? Quando eu entrava no elevador, me dava caganeira, me dava vontade de fazer número 2. Ah, Duda, mas por quê? Não sei, gente, pergunta pra Freud, de vez ele sabe explicar melhor. Um belo dia, minha avó foi me buscar na escola, tá? E ela chegou pra mim, eu já tava... Sabe quando tá naquelas pontadas? Parece que vai começar a tiroteia a qualquer momento. Uma vez eu fui no mato, não vou especificar, não vou elaborar. Duas vezes, mais de duas vezes, na verdade, fui no mato. Porque eu fazia acampamento de escoteiro na igreja. E aí eu tive que ir no mato, porque eram uns acampamentos que não tinha banheiro. Não vou entrar em detalhes, tem gente que me assiste comendo. Então, eu falei assim, Nair, que eu chamo minha avó de Nair. Ah, Duda, por quê? Também não sei. Falei, Nair, tô com vontade de ir ao banheiro. Ela falou... Maria Eduarda, a gente vai buscar o seu primo no dentista. Dá uma segurada que ele tá acabando o dentista. Você acha que você consegue? Eu falei assim, conseguir é uma palavra forte. Mas visto que eu sou Jesus Cristo, acho que eu consigo, tá? Eu fui na onda daquela moça, tá? Ela foi me levando, eu falei, gente, Jesus conseguiria controlar, né? Então, vambora. Entrei no carro, dormi, tinha um travesseirinho meu, deixamos a minha avó no lugar e eu ia buscar meu primo com o motorista dela. Acorda, eu começo a ficar um pouco desnorteada. A gente chegou no local de buscar o meu primo que tava... Meu primo era um rapaz mais velho, tá? E eu era uma criança que tinha problema com o elevador e que achava que era Jesus Cristo. Aí eu cheguei pro motorista e falei, ô fulano, eu acho que não vou conseguir esperar ele no carro não, tá? Começou a vir aqui um tiroteio, umas pontadas, eu acho que pode ser uma coisa grave. Ele, Maria Eduarda, ele já vai descer daqui a pouco, ele tá acabando a consulta, você tem... Aí nisso, gente, eu não sei, eu acho que o elevador, ele foi pra ponte para Tarabite, tá? Tarabite, eu acho que ele foi tirar algumas férias no Bahamas, que aquele elevador não chegava. Eu comecei a ficar nervosa, comecei a suar, sabe quando começa, a pessoa começa a transpirar? Vem. Aí eu falei pro motorista, ô fulano, esse elevador tá demorando 10 séculos, ou eu vou de escada, ou eu me cago aqui mesmo. Ele falou, não, Maria Eduarda, espera um pouco, é no quinto andar, que isso, gente? Jesus Cristo pode esperar? Eu falei, tá bom.
Então tá bom, tá? Aí a gente pisa no elevador. Quando pisa no elevador, gente, parecia show do Justin Bieber. Tinha 6 membros naquela porra daquele elevador. Eu lembro que tinha uma mulher com uma cara amarrada, um homem que parecia que ia jogar basquete, tinha todos os tipos de gente. Aí eu entrei, eu falei, vou pro cantinho, que de repente o que que ia acontecer, eu não vou responder pelos meus atos. Gente, começou. Aí eu já tava, sabe quando começa aquela porra? E eu, gente, eu juro por tudo que a história... Eu não vou ouvir história sobre Scott. Eu me recuso a terminar essa história sobre Scott. Esse daqui é o irmão dela, gente. Ele vai falar pra gente, enquanto eu como um chocolatinho da marca rosa, que ninguém sabe qual que é, se é verdade ou não, tá? Se ele vai confirmar a FIC, se ela realmente... Tem um parafuso a menos, ou até dois. De repente, no dia, a construção tá até meio instável, né? De tantos parafusos que faltou. Inclusive, o povo aqui no chat. JS Lutissanes. Por esse Judas, eu aceitaria ser traído. Ou seja, perderam completamente a noção do respeito, né, gente? Vamos lá, contar a história de Jesus Cristo, né? Onde tudo começou. Muita gente perguntando aí se essa história é verdadeira ou não. Tô aqui pra contar os bastidores. E a verdade. Judas fuma, viu? Eu acho que Judas fuma. Maria Eduarda nunca bateu muito bem, né? Sempre foi uma criança meio... meio diferente das outras crianças, né? Maria Eduarda, assim, quando era pequena... ela... tinha uns pensamentos meio esquisitos que ela tinha durante o dia. Pensei sacanagem. É, ela pensava em umas coisas assim que não fazia muito sentido e... pensava em besteira, basicamente, né? Não conseguia controlar muito bem o pensamento. E a história de Jesus... Será que não é um TDAH, não? Às vezes é alguma coisa que deixou de diagnosticar. Nossa senhora, Jesus mandou até uma praga aqui pra mim. Deu até uma travada aqui na garganta. Olha! Só que entre nós, chat, eu achei ele feio. Não faria, não. Parece o Gru dos Minions um pouco. Se vocês acharam gostoso, aí é problema de vocês. Jesus, quando ela percebeu que ela era Jesus Cristo, né? A gente tinha... não sei quantos anos a gente tinha. Éramos crianças. E estava eu dormindo no quarto de Maria Eduarda, na cama de baixo, ela na cama de cima. E... aí eu estava conversando com ela. E aí, do nada, ela fala, ah, cala a boca, vamos dormir agora. Aí eu falei, não, não vou... como assim, cala a boca? Ela falei, cala a boca você. Ela, não, cala a boca você, eu quero dormir. Eu falei, não, mas você não vai mandar cala a boca, cala a boca. Aí ficou um vai e vem de calabocas, ela mandando cala a boca, mandando cala a boca dela. E aí ela falou que só ia dormir quando ela falasse o último cala a boca. E aí eu também, criança, né, pra implicar, falei, bom, cala a boca, não vou parar de falar. Mas deve ter durado alguns minutos. Eis que Maria Eduarda então levanta da cama, totalmente transtornada, e fala, eu preciso falar cala a boca. Eu preciso falar aquela boca por último. Eu, não, não vai falar aquela boca você. Começou a se tremer e falou, Pedro Felipe, eu preciso falar aquela boca. Jesus tá no meu corpo e ele tá mandando eu falar aquela boca. Preciso falar aquela boca, preciso falar aquela boca, preciso falar aquela boca. Nessa hora, aí eu recuei, né? Falei, o negócio, o buraco é mais embaixo. O negócio é pior do que a gente imaginava. E aí nessa hora eu... simplesmente fiquei quieto. A garota começou a se tremer e falou, Jesus Cristo tá no meu corpo, é ele que tá mandando falar cala a boca, se você não falar cala a boca, eu não sei o que eu vou fazer, eu preciso falar, é uma coisa maior do que eu. Minha mãe apareceu, não lembro se é porque tava gritando ou... Eu fui chamar minha mãe. Acho que ela foi chamar porque... enfim, a pessoa tinha incorporado Jesus Cristo e aí meu pai veio depois. Enfim, eu não lembro quem que veio, mas... basicamente, resumidamente, a história foi essa. Maria Eduarda achou que Jesus Cristo estava no corpo dela, invocou Jesus Cristo para ter a última palavra e mandar eu calar a boca. Mestre, eu preciso de um milagre. Amém? Amém. Vai deixando essa criança assistir Peppa Pig, ela vai achar que ela é Jesus, tá? Coloca pra assistir o Patrulha Canina de novo, pra você ver. Coloca. Vai deixando seu filhinhozinho ver Frozen, ele vai achar que ele é um boneco de neve, tá? Perigosíssimo isso. Perigosíssimo isso.